Oi, gente. Hoje a gente tá na Lincoln Road. E eu nunca mostrei pra vocês como é assim, direito aqui. Então hoje eu vou mostrar melhor. E é isso. Hoje é domingo. Aqui na Lincoln tem a Ricky's, que é tipo uma loja muito boa de maquiagem. Num restaurante italiano aqui na rua, ó. Daí tu fica passeando por lá. E eu vou só comer uma entrada, porque hoje eu tô louca por sushi. Então a Ana vai almoçar aqui, depois a gente vai almoçar no sushi. E aqui é muito bonito, tem uma fonte. Agora a gente veio num sushi pra eu almoçar. A gente tá num sushi que se chama Sushi Samba e é aqui na Lincoln também. Aqui é sushi de batata doce e esse aqui é de outros vegetais. Sério, a comida tava fantástica, um dos melhores sushis vegetarianos que eu já comi aqui. Um era de batata doce e o outro era de cogumelo, abacate, thank you, pepino e tipo uma mandioquinha japonesa que eu não faço ideia do que seja. E tava extremamente bom, eu super, super recomendo aqui. Gente, sério, venham na Dylan's e comam o chocolate vanilla, oh my god, sério. A Ana, não sei por que, comprou um dia e, sério, é muito, muito bom. É bom demais, sério, e aqui é muito fofo também. A Ana comprou uma caneta achando que era pirulito. Agora dá pra ir na aula de inglês com... Tá, quer comprar um pirulito? Tem ali, ó. Ali, ó. Thank you.
Quem que tava falando sobre a Avenida Brasil? Que daí a Carminha é expulsa da mansão, o Tufão. E daí ela pega Tufão. Carona. Ela pega carona com o caminhoneiro, daí fala: toca pro inferno, motorista. Com raiva assim. Toca pro inferno hoje, qualquer lugar aqui. Tá muito calor hoje. Tá muito quente. Então a gente tá indo uma livraria e talvez depois a gente vai ver o pôr do sol num pier. E é isso. Porra, não tá filmando. Não tô acostumado com essa câmera. Sério, me vê já. Tentei gravar, tá de novo. Oi, a gente veio até Foller Odeio pra ir nessa livraria aqui de 2 andares. E ela é muito legal. E tem tudo aqui, tem brinquedos, tem toy art, tem cadernos, enfim, vale a pena vir conhecer. Chegamos em Lauderdale, by the beach, né? E não é Foller Odeio aqui, a gente vai no pier, a gente vai num restaurante, eu acho, e é nóis. Maravilhosa. Sério, eu amo piers. Amo, amo, amo. Muito. Passar o fim do dia, vir de noite também é muito legal. O cara chegou, tudo bom? Que as pessoas são muito gentis e engraçadas. Então, gente, a câmera tá toda embaçada porque tá super quente aqui fora. Peraí, deixa eu limpar. Então, pessoal, a comida tava bem ruinzinha pro nosso gosto. A pizza que eu pedi tava muito... E olha que eu sou de boa. A gente é muito de boas. Sou de boas com comida de restaurante. E nossa, a comida tava muito mais ou menos, e a da Ana também tava bem ruinzinha. Então, talvez eu não recomendo não o restaurante, só a vista que vale a pena. Aliviar. Agora ficou boa a câmera. Aliviar. Tá, gente, esse vlog vai acabar agora. Obrigada por terem assistido. Se inscrevam, comentem. Dê like aí, beijo. Tchau.